Eu não faço ideia. Eu soube que ele ofereceu um monte de dinheiro para ela e ela recusou na hora. Eis a matéria de vocês, rapazes. A Bela e o homem que a salvou da fera. Temos que tirar todos daqui. Todos têm que sair daqui agora. Deixem ele fugir, o impacto é ainda maior. Vem. Vão para as saídas. Arrume outro lugar. Esse aqui é meu. Com licença, pessoal. Estou passando. Encontro de Cal Denham, capturado vivo. Ah!
afastar ele daqui. Ele é todo seu, amigo. Sérgio!